mulher valente é minha mãe. Olha aquela velhinha de amargar. Levanta às 5 horas da manhã e só volta pra cama quando o dia terminar. Dos seus 62 de existência, tem 40 de sofrência, mas não é de se encostar. Ela lava, ela passa e cozinha, ainda vê 3 novelas na televisão. Minha roupa anda muito certinha, com essa velhinha eu não fico na mão. E me acorda xingando, malandro, levanta que é hora de ir trabalhar. Mas se eu não durmo em casa, ela fica acordada e começa a chorar. Mas se eu não durmo em casa, ela fica acordada e começa a chorar. Mas se eu não durmo em casa...